Oi pessoal, trazendo mais um vídeo para o canal e como vocês já conferiram no vídeo de abertura, hoje tem Dynasty Warriors Next versão do PS Vita. Vamos abrir logo o game. Bom, aqui o menu principal já está aberto. Essas são aqui as principais opções que foram disponibilizadas. Bom, tem várias opções, tem opções também de configurações. Hoje eu resolvi fazer aqui o modo campanha, que eu já vou abrir logo para deixar de enrolação. Tem essa introdução aqui que eu vou deixar vocês assistindo. Daqui a pouco eu volto com mais comentários sobre esse jogo. Someone here still has a spine. You must hurry and save yourself. No, there are still people in need of our help. You go ahead without me. Aren't you full of confidence, thinking you can take them all alone? Cannot overlook such suffering. So, I fight. That is all. Even in this time of chaos, you are a man of virtue. As long as you need me, my blade belongs to you. Yeah, I'll help you too. Thank you. Come, my friends. Finalmente, né, o gameplay aqui está iniciando. Vamos pular todas essas partes aqui, né? Vou logo entrar na missão do jogo, né, dessa campanha, que é o que interessa mesmo, né, a jogatina. O game já abriu aqui, vamos ver como ele rola. Esse game aqui, né, é um jogo de Musou, né, Musou. Eu nem sei se fala a pronúncia correta é essa, que é um estilo muito comum em jogos japoneses, né? Você pega essas centenas de guardinhas aqui, sai atirando neles, acertando neles. Essa franquia aqui tem outros jogos. E eu nunca joguei, pra falar a verdade. Nunca joguei mesmo. Resolvi pegar mesmo agora em 2019. Porque eu queria pegar algo diferente que eu não tinha jogado ainda no Vita. Então eu não sei dizer precisamente absolutamente nada sobre o jogo. Então vamos jogar aqui pra ver como ele roda no Vita. Por enquanto, visualmente, ele tá bem bonito mesmo, tem um visual bacana, 3D, também tá bem fluido, não senti até agora aqui, né, joguei muito pouco mesmo, se ele tem queda de FPS e tudo mais, não tá engasgando, tá fluido. E o jogo, por enquanto aqui, tá bem legalzinho mesmo, não sei se eu vou enjoar de jogar ele. Fora que também desse jogo aqui, que é o Dynasty Warriors, tem, além de ter outros jogos, tem também o Samurai Warriors também, que é da mesma produtora daqui, e segue esse mesmo esquema de jogo. Eu vou ver se eu gostar. Ele tem aqui tem algumas funcionalidades, alguns poderes que você usa o touchscreen da tela frontal, ó. É bem legal, ó. Já é um super poder. Outro aqui, né, que eu achei interessante agora, é sacudir aqui o PS Vita. Tem que tomar cuidado aqui, senão eu derrubo a minha câmera. Bom, consegui, sem derrubar a minha câmera. Mas fazer aqui gravando é meio complicado, né? Porque a câmera tá aqui na minha frente. E é meio gambiarra o jeito que eu ponho aqui para poder fazer a gravação. Para não dar reflexo. Então eu tenho que tomar bastante cuidado aqui para não estragar minha gravação e perder ela toda. Bom, vamos seguir aqui. O game tem esse esquema, né? De apertar. É basicamente o que eu tô fazendo aqui é apertar o botão quadrado para soltar, para usar essa lança dele. E o botão triângulo. E também botar um R junto para poder dar um super salto aqui para trocar de guardas. Eu tô também jogando no modo mais fácil, não tô jogando no modo difícil, porque eu tô jogando aqui pela primeira vez. E eu queria dar aquela avançada rápida no game para poder mostrar a missão completa, sem enrolar. Mas eu acho que dá para jogar assim no nível mais difícil. Eu acabei ficando com preguiça mesmo de jogar, mas tá bem legal. Por enquanto eu tô curtindo o game.
Eu esqueci de falar para vocês, né, no começo do vídeo. Esse game aqui, como vocês já viram, ele tá em inglês, né, tanto o áudio quanto as legendas. Ele não tem opção de língua portuguesa, português do Brasil, senão eu já tinha ativado aqui no game. Geralmente, né, esses games japoneses, eles não fazem muito isso. Infelizmente, jogos baseados em anime, eles têm a péssima ideia. A Toei Tecmo faz muito isso de não traduzir por português, nem legenda eles colocam. É assim comigo, já joguei o Attack on Titan, os dois jogos. Não tem língua portuguesa, é inglês mesmo. Aqui eles colocaram o áudio em inglês, mas geralmente o game é em japonês e eles colocam a legenda em inglês. Então é um ponto negativo, né, que eu tenho que mencionar aqui. Para quem não curte mesmo, para mim não tem muita importância, mas para quem não curte, quer o suporte à língua portuguesa, vai ficar aqui, fica aqui devendo. Ah!
area is mine now. We did it, my brother. A glorious victory. Physically strong.